Ela senta pros caras de mal, que já sabe da conduta. Ela senta pros caras de mal, que já sabe da conduta. Então senta, faz a posição, naquele pique na coreografia. Então senta, faz a posição, naquele pique na coreografia. Pesado. Entra na seda. Pros caras de mal, que já sabe da conduta. Ela senta pros caras de mal, que já sabe da conduta. Então você não faz a posição, naquele pique na coreografia. Então você não faz a posição, naquele pique na coreografia. Pesado. Entra na senda, vai! Paredão, máquina. Paredão, ostentação. Paredão, top folia. Chama na pressão. Em nome da minha top shows eventos. Esse é o melhor repertório das Alagoas. Isso é o Willy Vaqueiro. Chama. Ela senta pros caras de mal, que já sabe da conduta. Ela senta pros caras de mal, que já sabe da conduta. Então senta, faz a posição, naquele pique na coreografia. Então senta, faz a posição, naquele pique na coreografia. Senta, entra na senda.